processo seletivo especial é para os cursos técnicos no campus rural de Marabá. São 40 vagas para o curso de agroindústria e 80 vagas para o curso de agropecuária, em regime integral. Para o ingresso, no primeiro semestre do ano letivo de 2024, a previsão é que as aulas se iniciem no dia 5 de fevereiro de 2024. As inscrições são gratuitas e devem ser realizadas de forma online, no período de 4 a 27 de dezembro de 2023. O acompanhamento do processo seletivo especial poderá ser realizado por meio do endereço eletrônico que aparece na tela. Vale ressaltar que, para se inscrever, os candidatos devem ter concluído ou estar concluindo o ensino fundamental. A seleção será realizada através de duas etapas. A primeira através de uma entrevista que acontece em janeiro e a segunda através da análise do desempenho escolar do candidato. De acordo com o IFPA, do total de vagas por curso, no mínimo 50% são reservadas a candidatos egressos da escola pública e constituem o sistema de cotas. Do total de vagas de ampla concorrência por curso, 50% são reservadas a público específico e constituem a política de ação afirmativa do IFPA. Os cursos serão ofertados em regime presencial e funcionarão em regime de alternância pedagógica.